estiveram conosco durante o ano que se findou. Rogamos bênçãos a todos os pedidos que hoje se farão neste momento. Rogamos bênçãos às famílias, de todas as formas. Rogamos bênçãos de luz, de paz, de amor, neste ano que o Senhor acaba de nos apresentar, de nos oferecer a oportunidade de vivenciá-lo. Assim sendo, desejamos a todos um feliz ano novo, um excelente ano de 2020. Paz e luz a todos, que assim seja. A mensagem que eu vou ler é do livro Vida e Caminho, de Emmanuel, psicografada por Chico Xavier. Carta de Ano Novo. Ano Novo é também a renovação da nossa oportunidade de aprender, trabalhar e servir. O tempo, como paternal amigo, como que se reencarna no corpo do calendário, descerrando-nos horizontes mais claros para a necessária ascensão. Lembra-te de que o ano em retorno é novo dia a convocar-te para a execução de velhas promessas que ainda não tivestes a coragem de cumprir. Se tens algum inimigo, faze das horas renascer-te o caminho da reconciliação. Se foste ofendido, perdoa, a fim de que o amor te clareie a estrada para frente. Se descansaste em demasia, volve ao arado de tuas obrigações e planta o bem com destemor para a colheita do porvir. Se a tristeza te requisita, esquece-a e procura a alegria serena da consciência feliz no dever bem cumprido. Ano novo, novo dia. Sorri para os que te feriram e busca harmonia com aqueles que te não entenderam até agora. Recorda que há mais ignorância que maldade em torno de teu destino. Não maldigas, nem condenes. Auxilia a acender alguma luz para quem passa ao teu lado, na inquietude da escuridão. Não te desanimes, nem te desconsoles. Cultiva o bom ânimo com os que te visitam, dominados pelo frio do desencanto ou da indiferença. Não te esqueça de que Jesus jamais se desespera conosco e, como que oculta ao nosso lado, paciente e bondoso, repete-nos de hora a hora. Ama e auxilia sempre. Ajuda os outros amparando a ti mesmo, porque se o dia volta amanhã, eu estou contigo, esperando pela doce alegria da porta aberta do teu coração. Ah, o ano novo. Um ano novo festivo, data esperada por muitos. Muitos corações esperam esse dia, onde todos nós traçamos objetivos, metas. Nós fazemos milhões de promessas, pulamos ondinhas, levamos flores para Iemanjá, fazemos a contagem regressiva e, enfim, brindamos debaixo dos fogos que iluminam nossos sorrisos. Abraçamos e beijamos nossos amores que estão ali ao nosso lado, de mãozinhas dadas, e fazemos juras de amor. E nesse momento, nossos corações têm a certeza que vamos ter um ano novo diferente. Milhares de pessoas pelo planeta comemoram esse dia e a energia é tão forte que é capaz de alterar a nossa psicosfera, envolvendo todo o planeta com esse sentimento de amor, de paz, de gratidão, de esperança. Mas sei também que para alguns corações, recomeçar o ano sem ter aquela pessoa que nos foi tão cara, recomeçar sem ela pode até parecer dolorido, né? E dói mesmo, dói muito. E às vezes tem que afagar a dor de alguém, enquanto a nossa insiste em gritar para todo mundo ver o como dói. Ouvir o meu próximo, quando na verdade nós é que queremos falar da nossa dor. Enxugar as lágrimas de um irmão
e esconder as nossas que insistem em rolar em nossa face. E muitas vezes pensamos: e eu? E eu? Quem vai cuidar de mim? Pois acreditem que quando você está cuidando do outro, você está nas mãos de Deus. Você está sob os cuidados do nosso Pai. No capítulo 17 de São Lucas está escrito: o reino de Deus está dentro do homem. Não num homem só, não num templo, não numa instituição, mas em todos os homens, em todos nós. Não precisamos sair de nós mesmos para encontrar Deus. Deus está em todas as partes, inclusive dentro de nós. O que vai fazer o ano realmente novo é refletir o amor que está dentro de nós para fora. É amar a humanidade. É desejar um planeta livre de preconceitos religiosos, sem que as fronteiras de todos os países impeçam os homens de serem irmãos. O mundo deve ser um só. E não sou eu que estou dizendo isso. O convite é de Jesus. O ano só vai ser diferente para quem se transformar verdadeiramente, acreditar e agir. Agir na direção certa. Caso contrário, o encanto e beleza do ano novo passa e caímos em nossas rotinas. Nos frustramos porque realmente acreditamos que seria diferente. Esperamos por milagres e esquecemos que o milagre não está no ano novo. O milagre está no novo dia. Todos os dias é um milagre. O milagre de cada manhã, de sermos pessoas melhores, de nos transformarmos. E sim, devemos traçar nossas metas, mas para hoje. Como vamos contribuir e servir o mundo hoje? Tenham amor pela humanidade em seus corações, mas tenham mais amor ainda por vocês mesmos. Você está aqui e agora, não no ontem, nem no amanhã. Então hoje, escolha ser a melhor versão de si mesmo. Se você ainda não sabe qual é, escolhe uma e finja ser aquilo, mas seja. E você verá lindos fogos hoje, no novo dia. Bom, mas mesmo assim, não deixem de pular suas ondinhas, de levar suas oferendas, de fazer suas contagens regressivas, comemore, celebra. Nós temos que celebrar a vida, fazer brinde para o ano que se inicia. E eu desejo, do fundo do meu coração, com os mais sinceros votos de saúde, paz no coração e boas escolhas. Porque seus resultados, os nossos resultados, são frutos de nossas escolhas. Uma vez eu ouvi assim: se o que somos é um presente de Deus, em quem nos tornamos é nosso presente para Deus. E esse novo ano, dê de presente para Deus. Dê de presente para Deus nesse ano novo a sua transformação. Eu escolho seguir o nosso mestre, porque eu sei que ele é o caminho, a verdade e a vida. Ninguém chega no Pai senão por ele. E eu desejo um feliz ano novo, um feliz novo dia, hoje e todos os dias. Essa carta de ano novo é passada por Emmanuel e psicografada por Chico Xavier. Vai nos remeter a refletir exatamente o que devemos pensar com relação a essa trajetória de um novo projeto. Ele inicia começando falando do tempo, e aí a gente percebe, inclusive ele o coloca, o tempo, como um paternal amigo. A gente percebe que Deus, ao criar todo o sistema de astros e nos colocou na Terra, houve essa preocupação com o tempo. Então, o tempo, ele poderia ser contínuo, e aí nós não teríamos essa reflexão a fazer. Por quê? Porque nós estaríamos sempre trilhando um novo dia, sempre trilhando um novo amanhecer. Mas aí, vocês vejam só como Deus é perfeito. Primeiro, ele cria, ele coloca
uma rotação do planeta, que é o dia, e uma rotação do planeta em relação ao Sol, que é o ano. E esse movimento do nosso planeta é justamente o que culmina hoje com essa celebração, que é a celebração de iniciar um novo período, que é o Ano Novo. Ele coloca e deixa bem claro que é importante a gente, nesse momento, não só festejar, mas principalmente refletir. Ele fala que a gente deve olhar para os inimigos, se é que existem, de uma forma carinhosa e buscando a reconciliação. Ele lembra que durante esse período nós poderemos ter sido ofendidos e o remédio para a ofensa é o perdão. Ele lembra também que alguns podem ter sentido o peso do fardo e parado para um descanso, e que esse descanso, se for em demasia, nós precisamos levantar a cabeça, pegar o arado e voltar para a luta do dia a dia. Coloca-nos numa relação de que, se houve tristeza, precisamos, ao invés da tristeza, buscar a alegria e buscar sempre essa consciência de felicidade. Enfim, isso são as reflexões que cada um de nós devemos fazer neste dia, que vamos iniciar um novo dia. Pensar em todas essas questões e, com um coração bondoso, procurar sempre o lado positivo, sempre o lado que nós devemos perseguir. Por fim, ele vem falar daquilo que é o tema de cada encontro nosso, que é o Evangelho. Ele coloca Jesus na situação e nos lembra que Jesus nunca nos abandona. Jesus nunca está desatento conosco. Apesar de existir essa trajetória do tempo, mas ele está sempre conosco. É nisso que nós temos que nos apegar. Se este ano foi um ano de dificuldade, de crise, de momentos que você precisou superar e te angustiou, agora é sonhar com um novo amanhã, sempre com a proteção de Jesus Cristo, e criar um movimento positivo para que as coisas comecem a acontecer dentro de uma felicidade e de algo que a gente possa trazer bem para a gente e para os que estão em nosso entorno, né? nossos irmãos em Cristo, que na verdade todos nós somos. Então, não vai bastar também a gente olhar só para dentro da gente, vai ser necessário a gente ver os irmãos que também sofreram, os irmãos que também passaram por dificuldades, e trabalhar nesse sentido. Buscar o próximo ano que está nascendo, que a gente consiga efetivamente ajudar os outros, porque a partir do momento que a gente conseguir virar essa página, com certeza Deus vai estar muito mais feliz e Jesus vai estar muito mais nos apoiando e buscando bons espíritos, no sentido de que nós cumprimos a nossa missão, que é devida. Como não amar os recomeços? Que a cada manhã Jesus nos dá a oportunidade de recomeçar. Ele, além de estar sempre conosco, ele está também nos auxiliando. Por mais que nas nossas dificuldades cometemos erros e fazemos coisas que não deveríamos, por mais que Jesus não ame nossos erros, ele nos ama e nos ama por inteiro. E ele nos recebe de coração aberto. E é maravilhoso. Jesus espera que abriremos nossos corações e por crer que mesmo no dia a dia e diante de tantos aborrecimentos, saibamos a não deixar se levar por sentimentos ruins, e em meio a tudo isso,
temos que cultivar o amor, pois somente o amor nos mostrará o caminho de luz. Cometemos falhas, cometemos erros, mas fica a promessa do Cristo que a cada dia um recomeço, e nesse recomeço que possamos corrigir nossas falhas. E nessa certeza que dias melhores virão assim, e eu sinto muita gratidão pelo Mestre Jesus por ele estar sempre conosco. E com essa promessa de amor, eu desejo a todos feliz ano novo. Este texto nos convida a ter ânimo para aprender, trabalhar e servir. Aprender, buscar o conhecimento. Jesus dizia: busque a verdade e a verdade vos libertará. Trabalhar, trabalhar no aprimoramento moral e servir, praticar a caridade com Jesus. Toda essa energia natalina e esse novo ciclo que se inicia, essa comemoração do ano novo, faz com que reforçamos o objetivo de renovação. Muitos de nós festejamos o ano que se inicia fazendo muitos planos, tanto material como espiritual, mas depois de algumas semanas acabamos novamente vivendo o automatismo, né? Ou se ocupando com outras coisas que tiram desse foco. Emmanuel diz: ano novo, novo dia. Essa mesma empolgação que temos no início do ano, precisamos manter diariamente, manter firme o objetivo de melhorar os nossos pensamentos, atitudes, perdoar o próximo como a si mesmo, ser mais compreensivos para viver em harmonia, né, com todos aqueles que vivem conosco, praticando a caridade com o próximo e consigo. E muitas vezes, além de nos desanimarmos com o próximo, nos desanimamos conosco mesmo. Emmanuel diz que Jesus não se desespera conosco, então que possamos manter a serenidade, porque não estamos sozinhos. E tendo essa certeza, manteremos a chama da fé e da esperança diante das dificuldades, diante de pessoas difíceis, diante de uma doença ou perda. Então, que manteremos também o ânimo de servir. Assim estaremos com as portas abertas, né, dos nossos corações, recebendo nosso Mestre Jesus. E gratidão ao nosso Pai por esse ano que já está se encerrando e esse ano está se iniciando. Feliz Ano Novo com Jesus. As palavras são palavras rápidas até. Diante de tão bem explanado, tão bem explicado por todos aqui agora, que nós tenhamos um excelente ano de 2020. E estes 365 oportunidades, não vou falar dias, não vou falar 365 oportunidades, que consigamos nos atentar aos detalhes e fazer a diferença em cada um deles. Partir para ação, fazer mais. Que Jesus esteja conosco, hoje, agora e sempre. Levemos em nosso coração os ensinamentos tão bem explanados, buscando nos interiorizar com pureza na alma, ouvindo uma canção e refletindo. O ano novo se inicia, e com ele mais uma oportunidade de renovação e reforma íntima. Deixemos de lado os velhos hábitos que nos amarram nas algemas do erro. Deixemos morrer o homem velho e deixemos nascer o homem novo, mesmo que sua caminhada ainda seja vacilante e com passos curtos. Jesus nos convida diariamente para servir em sua vinha de amor. Sejamos então os seus fiéis lavradores. Levemos a semente do Evangelho. Um dia certamente ela germinará nos corações que ainda fecham suas portas para as palavras de vida eterna. Tenham todos um feliz ano novo.
Após nossas reflexões, vamos elevar com todas as forças da alma e pureza no coração nossos pensamentos ao nosso Pai, ao nosso irmão maior Jesus, direcionando nossas energias para a harmonização dos lares e fluidificação das águas, e com o auxílio da espiritualidade protetora que se encontra junto a nós todos, que possamos abrir nossos corações para termos forças, discernimento, vontade para nos corrigirmos interiormente e podermos promover a paz, harmonia e mais amor junto à nossa família que convive conosco em nossos lares. Vamos pedir essa harmonização em favor de todas as famílias que de uma forma ou de outra se conectaram nesta rede de luz e oração, em busca de conforto, diante das desavenças que começam nos lares, se estendendo por toda a sociedade. Pedir harmonização por nossa família, onde quer que se encontrem, mesmo aqueles que não convivem conosco, por nós mesmos, como também por aqueles que já partiram para a pátria espiritual, que sejamos todos amparados e possamos encontrar a paz e a cada novo dia sermos um pouco melhores. Pedir pelas famílias do nosso país, do nosso planeta e de todos os recantos do universo. Pelos animais, que sejam amados e respeitados por nós humanos. Por todos os nomes que desfilam em nossa mente nesse instante e necessitam de auxílio para se harmonizarem interiormente. Por fim, pedimos ao Senhor Jesus e aos guias e mentores espirituais, principalmente aos integrantes da corrente médica do espaço, que coloquem em nossas águas os fluidos astrais magnéticos, vitais e espirituais, o medicamento a que cada um necessita para curar as enfermidades e anomalias existentes em nossa alma e corpo físico. Que os fluidos divinos nos proporcionem mais saúde e vitalidade, coragem e força nos trabalhos do bem, elevando a alma para vivermos em harmonia com tudo e com todos. Que assim seja. O nosso muito obrigado a esse